Muito boa noite, gente. Pessoal de casa, pessoal nos acompanhando aí, né? Pessoal que não pode sair, pessoal que está se resguardando, né? É o nosso abraço especial. Hoje eu estou aqui juntamente com o meu baixista, nosso amigo Cássio Borba aí, né? À minha esquerda, aqui na minha direita, meu parceiro Renan Zambada no carrão aí. Tá legal, gente? Vamos trazer um pouquinho de alegria para vocês. Lembrando que esse é um projeto trilha sonora, né? Realizado pela SP Produtora, do nosso amigo João Vitor, nosso parceiro aqui. E da Prime Sonora, do meu parceiro Julian. Tamo junto, Julian. Né, moçada? Esse projeto aí que está de braços abertos aí para todo o pessoal que está se apresentando, os músicos aqui de Ubar, o pessoal todo aí da região. Sejam todos muito bem-vindos. Parabéns aos guris aqui, esse projeto da Lei Aldir Blanc, número 14017 de 2020, tá certo? Muito legal, gente. A partir de agora, então, cante com a gente, dance com a gente. Vamos fazer um pouquinho do nosso repertório aqui. Tá legal, gente? E um abraço especial a todos os amigos que nos acompanham. Vamos para o nosso final. Por favor, entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo um tempo, não tô recusando. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Pessoa querer me usar. E vai achando que é fácil conviver com a dor, esquecer um grande amor. Trocar o meu beijo por o de outra pessoa. Quando a saudade bater, cê vai ligar, vai beber, vai ligar, querendo voltar. Eu vou falar que não quero, beijando sua boca. Falar que te odeio, beijando sua boca. Mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir o eu te amo por segundo. Eu vou falar que não quero, beijando sua boca. Falar que te odeio, tirando sua boca. Mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir o eu te amo por segundo. Por segundo, é assim. Oh, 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 oh.
senhora vai beber, vai ligar querendo voltar. Eu vou falar que não quero beijar sua boca, falar que te odeio, tirando sarro. Mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo. Eu vou falar que não quero beijar sua boca, falar que te odeio, tirando sarro. Mas em quatro paredes, no quarto escuro, você vai ouvir um eu te amo por segundo, por segundo. Aberta para o nosso encontro, a meia-noite estão aí pondo aquele jeito pra gente se amar. Tempo que eu estou te olhando e te desejando, mas você só fica disfarçando pra seu marido não notar. Eu sei, você tava carente, ou já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. É assim. Você tem um WhatsApp, quando der vontade, se sente saudade, se sente carente, vou lembrar da gente, me chama que eu vou. Olha aqui no sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, e chama de amor. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro, a meia-noite estou aí em ponto, aquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu estou te olhando e te desejando, mas você só fica disfarçando, o seu marido não notar. Eu sei, você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez. Pessoal de casa, assim vem. Olha, cê tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sente saudade, se sente carente, vou lembrar da gente, chama que eu vou. Olha aqui no sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. Olha, cê tem um WhatsApp, quando der vontade, se sente saudade, se sente carente, vou lembrar da gente, chama que eu vou. Olha aqui no sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor. Maravilha, pessoal de casa aí, gente, ó, pode dançar, pode arrastar as cadeiras aí, pessoal que tá no sofá, né? No sofá, na sala, arrasta o sofá, quem quiser dançar, pode dançar, fica à vontade, tá legal? Um abraço especial a todos os nossos amigos músicos aqui da nossa cidade, né? E tem gente boa pra mais de metro, né, rapaz? A todos os colegas músicos, a todos os amigos, vai aquele abraço mais que especial pra vocês, tá, gurizada? Gente, lembrando que esse é um projeto trilha sonora da nossa amiga, dos nossos amigos da Prime Som, Juliano. Leandro Barros e o João Vitor, da SP Produtora. Gente, top demais, hein? Parabéns, Juliano, João Vitor, por toda essa recepção, essa estrutura maravilhosa. Tá legal, gente? Top demais. Tá bom demais, guris? Show de bola, Renan?
Tá legal? Beleza, Cássio? Se os guris quiserem falar aqui, dá uma boa noite também. O microfone também está à disposição. Os guris não são muito de falar. Querem falar, guris? Então vai um abraço especial então para os familiares em casa, né, Cássio? Né, Renan? Nossos familiares que estão sempre ali juntinho com a gente, nos apoiando, nos incentivando. Vai aquele abraço especial. E também mandar um abraço especial para a nossa amiga Branca, né? A mãe do André, do Henrique, nossos amigos do Bonde do Bailão ligadinhos com a gente aí. A Branca que semana passada, rapaz, eu não vou me espichar muito, que o pessoal quer música, né? Mas foi semana passada, né, Renan? Terça-feira passada a gente fez, rapaz, olha, a Branca errou lá, a gente fez uma vaca atolada e um mocotó lá na casa dos guri, nessa reunião dos músicos do Vale, a gente foi convidado aí. Muito obrigado, tava top demais, gurizada 100%, legal? E vai nossos parabéns para a dona Branca, então, a mãe dos guris aí, essa guerreira, mulher de fibra, nosso amigo Magal também ligadinho com a gente aí. E vamos fazer um convite especial para nossos amigos do Monte do Bailão, estão convidados a chegar aqui na SP Produtora, nosso amigo João Vitor, nosso amigo Juliano, dando toda assistência aí nessa baita estrutura. Nossos amigos do Bonde do Bailão estão convidados, assim como todos os outros amigos músicos, né, que ainda não vieram aqui, estão todos convidados. E a gente parabeniza os guris aqui por essa iniciativa que é muito importante, que mostra e dá valor aos músicos da nossa terra. Tá legal, gente? Essa iniciativa que é muito importante e também mostra o valor dos músicos aqui da nossa terra. Tá legal? Todos convidados, então, é só chegar e entrar em contato com os guris aqui, agendar e pode se apresentar aqui. Tá legal? A gente vai fazer mais ou menos uma hora com vocês aqui de música. E também mandar um abraço especial a todos os amigos que hoje me mandaram mensagem de palavras positivas. Boa live, guris. Vai dar tudo certo. Muito obrigado a todos os amigos que estão sempre ligadinhos, que acompanham o nosso trabalho. Enfim, nas redes sociais ou nos lugares que a gente vai tocar aí. Daqui a pouco a gente vai dizer a nossa agenda do final de semana aí também, né? Aproveitar o gancho, né, guris? Para também deixar aí a nossa agenda do final de semana, tá legal? Mais uma vez agradeço aqui os guris. Show de bola. Agradeço ao Cássio, que aceitou o convite. O Renan já toca um certo tempo comigo. Os guris se dispuseram a vir aqui. E a gente está se apresentando hoje aqui na Lei Aldir Blanc, no projeto Trilha Sonora. Tá legal? Número 14.017 de 2020. Que maravilha. Vamos fazer então assim, ó. Quando se pediu pra terminar, quase que falei até que enfim. Meti o dedo no olho pra chorar e por dentro querendo rir. Aí foi o suficiente pra inventar que eu sofri feito maluco por você. E na madruga não parava de ligar. Fala a verdade que não quis me atender. A melhor sensação que eu já senti foi ver que nem doeu e eu te esqueci. Eu tô bebendo é porque eu tô feliz. Eu tô feliz porque acabou nós dois. E aproveitando que eu tô solteiro, eu vou beijar primeiro e perguntar o nome depois. A melhor sensação que eu já senti foi ver que nem doeu e eu te esqueci. Eu tô bebendo é porque eu tô feliz. Eu tô feliz porque acabou nós dois. Aproveitando que eu tô solteiro, eu vou beijar primeiro e perguntar o nome depois. Alegria, alegria, moçada, hein? Sebro no Barros ao vivo. Quando você pediu pra terminar, quase que eu falei até que enfim. Meti o dedo no olho pra chorar e por dentro querendo rir. Aí foi o suficiente pra inventar e eu sofri feito maluco por você. Que na madruga não parava de ligar. Fala a verdade, eu não quis me atender. A melhor sensação que eu já senti foi ver que nem doeu e eu te esqueci. Eu tô bebendo é porque eu tô feliz.
Eu tô feliz porque acabou nós dois. E aproveitando que eu tô solteiro, eu vou beijar primeiro e perguntar o nome depois. A melhor sensação que eu já senti foi ver que nem doeu e eu te esqueci. Eu tô bebendo é porque eu tô feliz. Eu tô feliz porque acabou nós dois. E aproveitando que eu tô solteiro, eu vou beijar primeiro e perguntar o nome depois. Eu tô bebendo é porque eu tô feliz. Eu tô feliz porque acabou nós dois. E aproveitando que eu tô solteiro, eu vou beijar primeiro e perguntar o nome depois. É claro que pra mim doeu. No lugar de um eu te amo, ouvi da sua boca me dizendo adeus. E sem contar o medo que deu de não amar ninguém e de ficar refém do que nem é mais meu. Eu sei que ia morrer de amor, que não ia superar se eis. Achei que meu mundo acabou, mas eu só achei. Esquecer você não deu trabalho nenhum. Foi um beijo na boca, um amasso bem tarde e acabou. Foi papum, foi papum. E o jogo virou papum, coração superou papum. Não tá mais aqui quem sofria de amor. Esquecer você não deu trabalho nenhum. Foi um beijo na boca, um amasso bem dado e acabou. Foi papum, foi papum. E o jogo virou papum, coração superou papum. Não tá mais aqui quem sofria de amor. Contar o medo que deu de não amar ninguém e de ficar refém do que nem é mais meu. Achei que ia morrer de amor e não ia superar se eis. Achei que meu mundo acabou, mas eu só achei. Esquecer você não deu trabalho nenhum. Foi um beijo na boca, um amasso bem dado e acabou. Foi papum, foi papum. E o jogo virou papum, coração superou papum. Não tá mais aqui quem sofria de amor. Esquecer você não deu trabalho nenhum. Foi um beijo na boca, um amasso bem dado e acabou. Foi papum, foi papum. O jogo virou papum, coração superou papum. Não tá mais aqui quem sofria de amor. Oh, maravilha, pai. Quero mandar um abraço especial pro meu pessoal lá. Pessoal lá do Porto das Mesas aí, pessoal que está acompanhando aí. O nosso carinho especial para esse pessoal do Porto das Mesas aí que nos acompanha direto aí, vive nos mandando mensagem aí e tal. Estarão, né, acompanhando também nossa live no dia de hoje. Assim como acompanharam outras já. Pessoal sempre ligadinho. Então vai nosso pessoal do interior todo, né, cara? Porque a gente é mais conhecido aí que Feijão Preto, que nem diz outro, né, guris? Então vai um abraço pro pessoal do interior todinho aí para vocês, tá legal, gente? Eu quero dizer para vocês que eu lembrei do negócio aqui agora, pai. Na verdade, eu comecei a gostar de música com 15 anos de idade, né, cara? Mas hoje era para mim ser padre, cara. E eu tô aqui, né? Eu me desvirtuei um pouquinho, tô aqui nessa... Né? Pendi para outro lado, mas era para mim ser padre. Isso é verdade, cara. Eu comecei a gostar muito da música gospel, né?
Mas aí na hora de fazer a última prova não passei, era muito pecado, aí não rolou. E aí não deu, mas estamos aí, estamos firme aí, seguimos firme. E tu, Cássio, começou com que idade, Cássio? Com 15 também? Como é que foi a tua primeira experiência subindo os palcos? Gospel também? Banda de baile? Que maravilha. Então tá, Renanzinho, vamos que vamos, Renan. Renan quer mandar um abraço pro pessoal aí, Renan. Depois? Depois então, Renanzinho, mandar um abraço. Legal? Vamos embora então assim, ó. Você podia ter caprichado menos do beijo. Devia ter pegado leve na hora de amar. Podia ter falado não ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tava onde tá. O que eu dei pra você, tudo que eu tinha pra dar e do que adiantou, nada. Você só queria brincar. Se eu não consegui dormir, não é cafeína, é culpa da morena, do beijo da morena. Se na balada eu zerar, não faltou esquema, é culpa da morena, do beijo da morena. Me diz o que é que eu posso fazer se ela rouba a cena. Se até deitado no colo da loura eu lembro da morena. Parei no segundo exato que seus lábios falsos tocaram nos meus. E sempre que alguém me perguntava eu dizia: sinto nada, o amor evaporou, morreu. Mesmo sabendo que as minhas chances são praticamente nulas, meu coração ainda te procura. Lá vou eu deitar na minha cama, me virar pro outro lado, esquecer, não esqueci. Eu não consegui dormir, não é cafeína, é culpa da morena, do beijo da morena. Se na balada eu zerar, não faltou esquema, é culpa da morena, do beijo da morena. Se eu não consegui dormir, não é cafeína, é culpa da morena, do beijo da morena. Se na balada eu zerar, não faltou esquema, é culpa da morena, do beijo da morena. Me diz o que é que eu posso fazer se ela rouba a cena. Se até deitado no colo da rola eu lembro da morena. Mais tocada assim, vai. Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa, pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa? Não vou não, mas pensei, gata, que eu tava. Eu vim aqui, foi pra beber e passar. Tô solteiro na noite, você tava tendo muito mais grave. Enquanto o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Quando o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Não dou não, mas bebei a gata que eu tava. Eu vim aqui, vou pra beber, passar raiva. Tô solteiro na night, você tava tendo muito mais o grave. Enquanto o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Pessoal de casa assim, vem. Olha que quando o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja.
Olha que quando o show do paredão toca, chega seu batom de cereja. E o bebo se beija, e o bebo se beija. E o bebo se beija, e o bebo se beija. Mais uma assim. Saudade do seu corpo no espelho. Seu peixe com sabor de babalo vermelho. Aquele amorzinho de arrepiar o cabelo. Não tô falando que é pra você terminar. Esse queijo na migueleira ainda hoje dá tempo. Aperta o pause no seu relacionamento e faz amor comigo só hoje. Faz amor comigo só hoje. Ele te ligar, cê faz com doce. Olha que faz amor comigo só hoje. Faz amor comigo só hoje. Se ele te ligar, cê faz com doce. Faz amor comigo só hoje. Sinto saudade do seu corpo nu. Veio do seu peixe com sabor de babalo vermelho. Aquele amorzinho de arrepia o cabelo. Não tô falando que é pra você terminar. Se quiser dar um migué nele ainda hoje dá tempo. Perto o pause no seu relacionamento e faz amor comigo só hoje. Faz amor comigo só hoje. Se ele te ligar, cê faz com doce. E faz amor comigo só hoje. Faz amor comigo só hoje. Se ele te ligar, cê faz. Pessoal de casa assim vem. E faz amor comigo só hoje. Se ele te ligar, cê faz com doce. Olha que faz amor comigo só hoje. Faz amor comigo só hoje. Se ele te ligar, cê faz com doce. Faz amor comigo só hoje. Produtora, parabéns, guris, por essa iniciativa, por esse projeto maravilhoso, que também né, dá oportunidade a todos os músicos aqui da nossa terra. Tá legal, gente? O pessoal está convidado, o pessoal que quiser se apresentar, pode chegar aqui. Fala com o João Vitor, com o Juliano. O pessoal vai ser muito bem recebido aqui por essas duas feras aí, tá certo? Um abraço especial para o amigo Gustavo, lá nos bastidores, né? Um abraço especial para o nosso amigo Gustavão. Alô, Gustavo, o homem do canto Rio Grande, o homem do Carrom. Gustavo, tenho o maior carinho por ti, meu galo. Um abraço especial para ti, tá certo? Esse projeto Lei Aldir Blanc, número 14017 de 2020, tá certo, gente? Pessoal, vou fazer agora aqui. É um popurrí que eu gosto muito, tá? Que a gente gosta muito. Que a gente gosta muito também do sertanejo romântico, né? E são músicas que eu tenho certeza que marcaram a vida de muitas pessoas, marcaram época. E a gente vai estar fazendo para vocês aqui acústico, certo, gente? Vamos assim, ó. Quando você disse nunca mais, não ligue mais, melhor assim. Não era bem o que eu queria ouvir. E me disse decidida, saia da minha vida. Que aquilo era loucura, um absurdo. E mais uma vez você ligou, dias depois me procurou. Uma voz suave quase que formal. E disse não era bem assim, não necessariamente o fim.
de uma coisa tão bonita e casual. De repente as coisas mudam de lugar, e quem perdeu pode ganhar. Teu silêncio preso na minha garganta, e o medo da verdade. Eu sei que eu queria estar contigo, mas sei que não é permitido. Talvez se nós tivéssemos fugido e ouvido a voz desse desconhecido, o amor. Olha o pessoal de casa assim. Toda vez que vai sair o sol, eu estou esperando por você aqui, meu amor. A distância não consegue nunca afastar a esperança de mais uma vez poder te amar. Só você que conhece meu jeito de sentir, meu jeito de sorrir, até meu jeito de chorar. Só você me conhece, amor. Só você sabe bem quem sou. Só você me conhece, amor. Só você sabe bem quem sou. Alô, tô ligando pra saber como você está. Estava à toa e por isso resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo a sua voz. Apesar da distância que há entre nós, tem uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade eu liguei, esse sonho inventei pra te ouvir, e pra contar que chorei, que solidão tava doendo em mim. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer. Oh, ah, eu só queria te dizer, e tô morrendo de saudade de você. Tô morrendo de saudades de você. Que maravilha! Vamos que vamos, gente. Lembrando, gente, que amanhã eu vou fazer um merchanzinho rapidinho aqui, tá? Não vou conversar muito pro pessoal também. Gente, amanhã estaremos no Fórum Restaurante a partir das 20h30, tá legal? A partir das 20h30, todo mundo convidado pra dançar, pra cantar com a gente lá o melhor do sertanejo. E lá a gente toca de tudo um pouquinho, tá certo? O pessoal pede lá, a gente vai tocando. Amanhã tem Bruno Barros, então, no Fórum Restaurante, a partir das 20h30, todos convidados, tá legal, gente? Fazer uma baita festa. Um abraço especial pra Mônica, pra Márcia, que estão ligadinhas, as esposas dos nossos amigos aqui. A Mônica, esposa do nosso amigo Cássio, e a Márcia ligadinha também. Nosso amigo Renan, né, Renan? Que maravilha. Os sogros também, né, Renan? Os sogros muito importantes, né? Antes de conquistar a mulher, tem que conquistar a sogra e o sogro, né? Então, um abraço pessoal de Paraíso do Sul aí. Um abraço especial. E para os meus parentes lá, minha mãe, meu pai em casa, meus irmãos ligadinhos também. Vai o nosso carinho, vai o nosso abraço especial, tá legal, gente? E essa próxima música vai para todos os casais raiz, aqueles casais que pode terminar relacionamento, ninguém bloqueia ninguém, tá? Ninguém descurte coisa de ninguém, todo mundo curte, todo mundo fica em paz. Para todos os amigos raiz,
que se amam até debaixo da chuva e até debaixo de mau tempo. Tá certo, gente? Vamos lá, sim! Faltou dinheiro aqui, se tem aí amor. Amar é dividir, não é vergonha, não. Aqui é parceria, isso que é relação. Ela toma cachaça comigo, não reclama na roupa no chão. Se ela bebe, sou eu quem dirige, espero ela no salão. Agora pense aí num casalzão. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal raiz. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal raiz. Aô, abraço especial pra todos os casais raiz aí, moça. Faltou dinheiro aqui, se tem aí amor. Amar é dividir, não é vergonha, não. Aqui é parceria, isso que é relação. Ela toma cachaça comigo, não reclama na roupa no chão. Se ela bebe, sou eu quem dirige, espero ela no salão. Agora pense aí no casalzão. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal Gaê. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal. Se vem, a gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal. Aê. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir? Aqui não, aqui é casal Gaê. Aqui não, aqui é casal Gaê. Porta de uma bodega largado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e copo na mão. Não olhe de canto de olho julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor e chorou, que me atire o primeiro litrão. Vem, onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de ver. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de ver. Ô, mulher bandida, de uma bodega largado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e copo na mão. Dá um olho de canto de olho julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor e chorou, que me atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro
pro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de ver. Tá pendurada na boca de outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece. Só refrãozinho. Tá pendurada na boca de outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de ver. Bora pra moda bruta, agora sim, vem! Estou tentando, vou sair de você aos poucos, me segurando, estou completamente louco. Esse seu jogo, não quero nunca mais jogar. O teu sorriso, confesso que não é sincero, e desespero, aos poucos eu perco a paz. Não volto atrás, já não me pude se olhar. O teu sorriso eu inventei pra disfarçar, parece claro, mas não consigo enxergar. Tá tudo fora do lugar, tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado, 40 graus de amor, febre de apaixonado. Tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado, não sei te esquecer, nem ficar do seu lado. Sorriso, eu inventei pra disfarçar, parece claro, mas não consigo enxergar. Tá tudo fora do lugar, tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado, 40 graus de amor, febre de apaixonado. Tá tudo bagunçado, o peito doendo e coração quebrado, não sei te esquecer, nem ficar do seu lado. Tá tudo bagunçado, peito tá doendo, coração quebrado, 40 graus de amor, febre de apaixonado. Tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado, não sei te esquecer, nem ficar do seu lado. Oh, maravilha, gente! Vamos encerrando devagarinho, gente. Nós vamos fazer a saideira aqui. Mas desde já agradeço ao pessoal aqui. Juliano Barros, nosso amigo João Vitor. O pessoal vem nessa união muito bacana aí. Da Lei Aldir Blanc, número 14017 de 2020. Muito obrigado, guris. Parabéns por vocês estarem dando, abrindo portas, né, pro pessoal daqui. Valorizando quem é daqui de verdade, a nossa terra. Abrindo portas. Muito obrigado de coração. Agradeço aqui ao nosso amigo Renan, meu parceiro Cássio também, por terem me acompanhado hoje aqui. Tá legal, gente? Amanhã a gente tem um encontro marcado no Fórum Restaurante a partir das 20h30. Presença confirmada, eu quero de todo mundo lá, viu? Pra gente cantar juntinho, dançar muita moda apaixonada. Tá certo, gente? Muito obrigado ao pessoal de casa, aos amigos, o pessoal que esteve conosco nessa live. Maravilhosa, um abraço especial, né? Para os nossos amigos que estão presentes também, nosso amigo Gustavo, nosso amigo, acho que é o Ozi que estava ali? Era o Ozi? Um abraço especial para essa turma aí. Ozi, né? Professor, que a gente tem muito que aprender com essa fera aí.
que fez história na música de Rio Pardo aqui. Muito obrigado, né, com essas feras aí. É, parabéns para todo o pessoal do Canta Rio Grande também, que é um baita programa, grandes amigos, né, a todos os amigos músicos em geral, não vou citar nomes aqui para não esquecer de ninguém, mas vai o nosso abraço carinhoso, aconchegante para todos eles, o pessoal de casa, nossos familiares, enfim, a todo o pessoal que esteve junto com a gente, que mandou palavras positivas antes da live para a gente aqui, muito obrigado, a gente não esquece, a gente tem cada um de vocês no nosso coração guardado, com certeza, tá? Muito obrigado ao Cássio, que fez toda a parte material para mim. Muito obrigado, Cássio, sempre. E vamos encerrando, gente, o nosso tempo aqui. Muito obrigado mais uma vez ao Juliano, né, ao João Vitor, por essa mega estrutura aqui, rapaz, top demais. Vamos fazer essa aqui, então, assim, ó. Essa aqui que é estouro também. É estouro 2021. Só você pro meu coração querer. Já me envolvi com outras, mas não consegui te esquecer. Seu abraço é só você que tem, seu beijo é só você que tem. Volta bebê, volta neném, senão o pessoal de casa canta assim, vem! Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta bebê, volta neném, volta bebê. Sim. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta bebê, volta. E se não for você, chama. Com outras, mas não consegui te esquecer. Seu abraço é só você que tem, aquele beijo é só você que tem. Volta bebê, volta neném, se não for você. Sim! Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta bebê, volta neném, volta bebê, volta. Eu tô com saudade sentadinha que tu tem. Volta bebê, volta neném, volta bebê. Eu tô com saudade aquela sentadinha que tu tem. Volta bebê, volta neném, volta bebê. Eu tô com saudade aquela sentadinha que tu tem. Volta bebê, volta neném, se não for você. Olha quem tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. E ela roda a cidade inteira. Fica comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amigas, trafica comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Ela roda a cidade inteira, trafica comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amigas, pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Agora vamos fazer o encerramento. Gente, muito obrigado ao pessoal de casa, ao pessoal que esteve junto com a gente aí. Muito obrigado de coração. Tamo junto aí, gente, viu? Obrigado pelo carinho de sempre.
Sigam nós nas redes sociais, Bruno Barros Oficial, Cássio Borba, Bess, Cássio, e nosso amigo, @ZambardaRenan. Sigam nós lá, gente. A gente sempre postando uma coisinha diferente para vocês. E em breve, se Deus quiser, novidade, e ele vai querer novidades para vocês. Né? Só que a surpresa, ainda não vou falar nada ainda. Só quando acontecer. Tá certo, gente? Um abraço especial, gente. Uma boa noite para vocês todos. Muito obrigado por terem nos acompanhado e ficado junto com a gente. O pessoal que comentou, o pessoal que curtiu. O nosso muito obrigado. Vamos encerrar assim que todo mundo conhece. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração, não venha me perguntar qual a melhor saída. Sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Senhora, me liga, implora meu beijo novo e pede socorro, sabe, eu vou te salvar. Senhora, me liga, implora pelo meu amor, pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, ai, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, eu dei, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração, venha me perguntar qual a melhor saída. Sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Senhora, me liga, implora meu beijo novo, me pede socorro, sabe, eu vou te salvar. Senhora, me liga, implora pelo meu amor, pede por favor, quem sabe um dia eu volto a ti. Senhora, me liga, implora meu beijo de novo, me pede socorro, sabe, eu vou te salvar. Senhora, me liga, implora pelo meu amor, pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Eu vou zoar e beber, vou locar uma van e levar a mulherada lá pro meu apê, que é pra gente beber e depois maragatá, parará, parará, e depois maragatá, parará, parará. Hoje tem paga, vou fazer um movimento lá no meu apartamento. Entrou, voltou, provou, que mais? Já preparei, abasteci a geladeira, tá lotada de cerveja, o buído vai ser bom demais. O prédio vai balançar quando a galera dançar e a cachaça subir, fazer zum zum. Não tem hora pra acabar, o cheiro de amor no ar, vai todo mundo pirar e fica nu, todo mundo nu. Eu vou zoar e beber, colocar uma van e levar a mulherada lá pro meu apê, que é pra gente beber e depois paragatá, parará, parará, e depois paragatá, parará, parará. Valeu, moçada, um beijo.
coração de cada um de vocês. Hoje tem paga, vou fazer um movimento lá no meu apartamento. Entrou, provou, entrou, quer mais? Já preparei, abasteci a geladeira. Tá lotada de cerveja, o buído vai ser bom demais. O prédio vai balançar quando a galera dançar e a cachaça subir. Lá Jesus, não tem hora pra acabar. O cheiro de amor no ar, vai todo mundo pirar e fica nu. Todo mundo nu. E eu vou zoar e beber, colocar uma van e levar a mulherada lá pro meu apê, que é pra gente beber e depois para cantar, parará, parará. E depois para cantar, parará, parará. E depois para depois para cantar, parará, parará. Valeu, moçada! Valeu, Prime! Valeu, SP Produtor! Tamo junto, pessoal!